Na recepção da maternidade, fraldas e peças de enxoval que Davi e Ravi ganharam ao longo dos 5 dias que passaram no hospital. E as doações não pararam de chegar. E eu falei, não, eu vou levar para a Luciene, sabe? Porque eu sei que ela vai gostar, porque todo mundo gosta desses enxovaizinhos. Ela fez questão de pegar um dos bebês no colo e desejar o que todos também desejam: muita saúde. É um serzinho que está vindo para este mundo, né? Quem sabe, né? Futuramente para melhorar o mundo. Ranier, que já tem outros 4 filhos, vai ter um Dia dos Pais ainda mais especial. Dia dos Pais com 2 presentes. Luciene estava dentro de um ônibus a caminho do hospital para um exame quando Davi nasceu. As câmeras mostram o pai usando um cobertor para cobrir o chão e 2 mulheres ajudaram no parto. Davi já estava no colo da mãe quando o socorro chegou. Ravi nasceu pouco depois no materno infantil. Mãe e filhos receberam alta no começo da tarde de quarta-feira, mas esperaram mais de 4 horas para deixar o hospital. É que eles não tinham o bebê conforto para transportar os gêmeos com segurança. É ir para casa, né? Descansar um pouco, ver as outras que ficou lá, né? Estão doidas para me ver, morrendo de saudade. Foram mais de 4 horas de espera para que, então, a família seguisse para casa em Aragoiânia com segurança. Faltavam os bebês conforto, né? Esse equipamento que a gente vai mostrar aqui no carro, para colocar as crianças, para que pudessem pegar a estrada e chegar em casa, não só com conforto, né, seu Ranier, mas com segurança. O senhor fez questão, então, mesmo que tenha demorado, mesmo que tenha levado essas mais de 4 horas, conseguiram, né? O pessoal sempre solidário, sempre ajudando. É, a pessoa sempre ajudando, né? O importante é chegar em casa com segurança, né? Quem vai pegar a BR, não sabe o que vai acontecer. Tá começando a respirar aliviado? Já. Agora vamos para casa, Deus quiser. Vendo ali o equipamento? É. Graças a Deus chegou, todos os dois. Certinho. E você, Luciene, mais do que ninguém, cansada, exausta, mais de 4 horas esperando, mas também fez questão de esperar que isso fosse feito com segurança, né? Segurança deles é importante, né? E agora, a expectativa? Vou doido para chegar em casa, descansar, cansada, né? E eles também, né? Verdade. Um carro equipado com 2 assentos de segurança levou todo mundo para casa em Aragoiânia.